Nós inventamos a externalidade, nós sentimos esse negativo, nós vamos fazer o seguinte, nós vamos denegar o negativo. Nós não vamos querer ver isso. Nós não vamos querer ver que aparece algo que vem de encontro a essa forma de classificação. Nós vamos retirar a negatividade da externalidade. Como é que a gente faz isso? E aí que é o ponto que a gente fecha o que a gente tem para dizer. Nós vamos... Se a máquina ela ajuda nesse processo de criar a estruturalidade, só que é uma estruturalidade que, quando aparece o negativo disso, quebra o sentido da máquina. Quebra o sentido. Então, nós vamos fazer uma máquina que não tem sentido. Esse é o jogo digital. Vou ficar direto aqui. Máquina de Turim. O que é a máquina de Turim? É o computador, como a gente conhece hoje. Só que ele faz uma coisa muito especial. Ele pega uma máquina, sei lá, ele pega uma máquina que era de um jeito e outra que era de outro jeito e transforma tudo no mesmo. Por quê? Porque ele transforma tudo num texto essencial de zeros e uns. Então todas as máquinas agora são a mesma máquina. Isso tem uma vantagem incrível. Porque a negatividade não aparece mais. Quer dizer, ela aparece, evidente, né? Mas, como é que a gente faz? Vem o nosso esqueminha, então. Era assim, né? A gente tirou os juízes, né, da escritura. E agora, quem lê, quem faz a máquina funcionar, antes era um juiz, agora é uma própria máquina. A máquina não precisa de um juiz, você cria um leitor universal para a escritura. Então, a partir disso, você tem uma divisão entre hardware e software. O hardware é a máquina física, ela é universal também. Ela é a mesma para todas, ela tem a mesma característica, tá? E ela lê a mesma escritura para todo mundo também. Então, você separou, antes você tinha essa aquilo que uma máquina fazia estava grudada no próprio operação dela. Agora você a abstraiu completamente. Então, você tem um alfabeto agora, um alfabeto universal, que é a linguagem de máquina. Bits e bytes. Tá? Só que, veja que você tem uma operação disso, né? Você agora, antes, se uma máquina não falava com a outra, por exemplo, o arado não falava com, sei lá, a vaca leiteira, você também pode ver como uma máquina. Eles não se conversavam, que é uma coisa, ele tem uma interioridade e outro tem outra. Agora você faz uma máquina que é uma coisa só. Seu iPod conversa com o seu computador. Você transforma filmes em dígitos também, binários, daí você pode, se eu passar para você, se eu fizer uma cópia, não vai ter diferença nenhuma. Chegamos então na ideia do simulacro. O que é o simulacro? Se antes, com a modernidade, a gente copiava, se eu copiar a Mona Lisa, eu vou sentir que algo ficou para trás, algo se perdeu. Com o simulacro, não tem mais essa ideia. A representação, ela não causa perda. Então, por exemplo, se eu copiar uma música do meu iPod para o seu, tem diferença? Tem algum rastro que ficou? Alguma coisa que não se encaixou? Por quê? Porque elas estão... Você tem tanto o leitor, o seu iPod, como um leitor, ele vai ler o mesmo texto. Entende? Virou o texto. Onde está o juiz disso aí? Não tem mais alguém para garantir isso aí. Está na própria máquina. Então você cria um texto universal. Só que esse texto universal serve para qualquer coisa. Se alguma coisa serve para qualquer coisa, ela não serve para nada. O que eu quero dizer? Não tem hierarquia. Não tem um externo a isso.
Não tem, entende? Está todo mundo igual. Trás, conversar com um toca-disco é bizarra. É verdade, é por isso que eu dei risada agora. Porque... É por quê? Porque não tem mais máquina fotográfica. É tudo uma máquina de filme. Ambiente. Tudo, você pode colocar os móveis de que jeito que você quiser. Só que isso serve para tudo. Isso não é só para a máquina. Isso é para a gente também. É a mesma lógica. Caímos, então, a partir dessa ideia na sociedade de controle. Tá? Sociedade de controle é um termo deleuziano, que ele fala o seguinte, olha, agora, sendo que o outro antes você tinha uma hierarquia, agora não. Você não consegue mais fazer um sistema hierárquico que seja consistente. Você pode dizer, ah, não, esse é chefe desse que vai dando. Tá bom, mas eles podem se trocar. Você não tem mais um sistema de poder, por exemplo, que garanta a hierarquia. A hierarquia que tem é um consenso. Quem está em cima pode cair. É só uma decisão. Eles são equivalentes, essencialmente. Entre o simulacro e a simulação. Porque o simulacro, agora, ele tem um efeito de real. Ele não sobra, não tem mais algo que escapa. Exemplo. Bolsa de valores. É puro código. Não tem nada a ver com o que está acontecendo para valer nas empresas. E manda na realidade. Veja que se nós tivermos nos ciclos anteriores a descoberta da matemática como princípio ordenador do mundo, agora nós temos a ideia da complexidade. Por quê? Porque a complexidade não tem externalidade. O que é não ter externalidade? Nada está fora, tudo pode ser colocado dentro desse ciclo. A Renata, depois ela vai falar alguma coisa, não sei se você vai tocar nesse assunto, né? Mas eu vou colocar mais ou menos assim. A ideia é que agora você tem sistemas que geram resultados que você não consegue explicar. São computadores trabalhando, computadores trabalhando, computadores trabalhando, e que não explicam mais o resultado que produzem, mas produzem e você, a partir do momento que você tem resultados, você produz. Só que você não sabe mais onde veio as coisas. São um monte de computadores trabalhando. E você só consegue fazer isso a partir dos computadores. A partir dessa máquina. Você tem um tipo de ciência agora que você produz saber simulando as coisas e você não consegue tracear exatamente dizer qual é a causalidade dos efeitos que você fez. Então, tá. Você tem agora um corpo que é código. A ideia do corpo agora é sistêmico. Tudo é sistêmico. O corpo é sistêmico. Ele se transforma. Só você ir num médico parece que está indo num mecânico. Né? A natureza é sustentável. A ideia de sustentabilidade, de que você tem um sistema onde tudo se conecta e você pode administrar tudo. É fruto disso, dessa máquina. Não teria ideia de modelos da natureza se não tivesse computadores. Mas não só os computadores. A ideia da máquina de Turing, da computação universal. Olha que sedução. Olha, está dando ó, aquecimento global. Ó, é problema de modelo. Se a gente diminui isso aqui, diminui lá. Se torna um mundo equivalente, se torna um mundo negociável.